de Maravilhas do Lar, a maior e mais completa loja de utilidades domésticas de Campinas, Jundiaí e região. A papelaria daqui, então, é completíssima. Para começar, eles trabalham com as melhores marcas do mercado, viu? Então, a linha completa da Tilibra e Faber-Castell você vai encontrar aqui, tudo com preço incrível. Agora, dá só uma olhada no que eles prepararam para você ter uma ideia do que você encontra aqui na papelaria da Maravilhas do Lar. Você encontra diversos produtos, por exemplo, do mesmo tema. Aí você compra a mochila da Monster High com o caderno, o estojo, a agenda. Se você quiser, tem também caneca de diversos temas. E dá só uma olhada. A linha completa da Disney você vai encontrar aqui disparado com um preço excelente, mas tem também aqueles temas, aqueles personagens que fazem o maior sucesso com a criançada. Homem-Aranha, Hot Wheels, Peppa, como eu já falei, Monster High, enfim, Ben 10, são diversos temas. Lembrando, forma de pagamento incrível, em até 6 vezes sem juros no cartão de crédito, sem falar no preço que já é maravilhoso. Venha conhecer a papelaria aqui da Maravilhas do Lar, completíssima, além de utilidades domésticas, você vai encontrar aqui também toda a linha de material escolar. E esse setor, então, é para te deixar enlouquecida. Olha quantos copos, são diversos modelos, para várias utilidades e com preços incríveis. Aqui você encontra tudo num só lugar, né? E também refratários, dá só uma olhada, de vidro, são diversos tamanhos. Você vai encontrar aqui o que você deseja com relação a refratário, gente. Por quê? Além de vidro, plástico, tem também de silicone, que está fazendo maior sucesso, inclusive forminha de gelo também, gente. Férias, feriado na praia, aproveita e passa aqui porque a sua diversão com essa linha completíssima está garantida. E se vai viajar, aproveita e leva sua mala nova, passa aqui que está com preço incrível na Maravilhas do Lar. E nesse calorzão leva também ventilador, viu? Anota o endereço, Avenida Barão de Itapura, 2142 em Campinas, em Várzea Paulista, na Avenida Fernão Dias, 2347. Em Jundiaí tem para você no Maxi Shopping, Barão 464-69, amplo estacionamento, Maravilhas do Lar, tudo num só lugar. Vem, aproveite. Pro House Colchões aqui no Shopping Dom Pedro, em Campinas. E aqui você tem toda uma consultoria para escolher o colchão adequado ao seu peso, à sua altura, as melhores marcas e ofertas especiais para você aproveitar, né? Claro! Confere essa oportunidade incrível que a Pro House preparou para você. Colchão de molas ensacadas individuais, com fibras naturais de bambu no tecido, ações bactericidas, o conjunto, só 10 parcelinhas de R$ 120,00 ou R$ 999 à vista. E tem muito mais, porque você realmente merece dormir muito bem. Pro House Colchões, aqui no Shopping Dom Pedro, entrada das águas, o último corredor à esquerda, o telefone... É o 37569909. E olha só, também tem condições especiais de pagamento para você. Então aproveite, Pro House. Corre, vem. Gente, eu estou aqui na Cibelar e tenho uma completa linha de móveis de qualidade para deixar a sua casa, a minha casa, ainda mais bonita e confortável. Na Cibelar tem móveis para o quarto, sala, copa, cozinha, tudo para você renovar a sua casa com qualidade e muito conforto. E olha só, hein? A Cibelar entrega e monta os seus móveis sem cobrar nada. E olha só essas ofertas, gente. E para deixar o seu quarto ainda mais bonito, na Cibelar tem esse guarda-roupa com 2 portas de correr e 3 gavetas internas, por apenas R$ 1.069 ou 10 de R$ 106,90 sem juros. Para deixar a sua sala mais prática, na Cibelar tem essa estante com 2 portas deslizantes e com porta-TV até 46 polegadas, por apenas R$ 799 ou 10 de R$ 79,90 sem juros. E para deixar a sua sala mais confortável, na Cibelar tem esse estofado em tecido suede, módulo canto com chés e 3 lugares, por apenas R$ 2.199 ou 10 de R$ 219,90 sem juros. E na Cibelar, a entrega e montagem dos móveis são gratuitas. E tem muito mais para você na Cibelar. Tem eletro, som, imagem, tecnologia. Vem aproveitar! Cibelar Móveis e Eletrodomésticos. Sempre por perto, sempre ao seu lado. Comida mineira é no restaurante Panela Véia. No almoço, todos os dias, um buffet variado. No jantar, sexta e sábado, com show sertanejo para animar a sua noite. E uma super promoção. Picanha mineira, uma delícia. Se você falar que viu no programa, de R$ 89,90 por apenas R$ 39,90. Restaurante Panela Véia, um ambiente aconchegante na Rua Pero Lopes, número 6, no Taquaral. Telefone 3254-4758.
A ProHouse Colchões aqui no Shopping Dom Pedro, em Campinas, além de oferecer produtos de qualidade para você realmente dormir muito bem, também oferece soluções inteligentes para a sua casa, né, Wesley? Claro, Cássia. Para você que precisa otimizar o seu espaço, está pensando em conforto, comodidade e praticidade, a ProHouse preparou para você um conjunto de bicama. Colchão de cima e colchão de baixo são de molas, os dois têm fibras naturais de bambu no tecido e os dois são tratados contra ácaros e contra bactérias. O valor, 10 parcelinhas de R$120 ou R$999 à vista. E tem uma outra oferta, aliás, com presente para o cliente, é isso? Claro, exatamente. O conjunto Atenas, molas verticói, fibras naturais de bambu no tecido. O conjunto sai 10 parcelinhas de R$155 ou R$1.300 à vista. E de presente você vai levar um baú. Você vai otimizar o seu espaço e o seu conforto ao mesmo tempo. ProHouse Colchões aqui no Shopping Dom Pedro, entrada das águas, último corredor à esquerda. O telefone é o 37569909. Venha conferir. Ofertas Corre, vem. Especiais para você. Todo mundo aproveitando o Liquida Pronta Entrega das Lenhas. É isso mesmo, gente. Você não pode ficar fora dessa, porque tá incrivelmente maravilhoso. As promoções dos móveis, objetos de decoração à pronta entrega, numa condição especialíssima no preço. Também no pronto entrega, no balanço, que ainda tem preços assim de custo, praticamente você tem que vir aqui para ir lá no saldão. E também não dizer porque é que eu não avisei antes, porque tá maravilhoso e ainda nessa promoção você pode estar fazendo em 10 pagamentos. Olha que bom, uma condição especial de pagamento também. E tudo para você decorar a sua casa com um bom gosto que só a Las Lenhas oferece. E a variedade incrível, camas, dormitórios, poltronas, sofás retráteis, reclináveis, vários modelos de home, rack, puffs, mesinha de centro, mesinha lateral, olha, mexe aquela poltrona lá, Cássia. Olha que linda. Muito linda, Érica. E detalhe, essa promoção do Liquida Pronta Entrega é para coleção já de 2015. Mostra esta poltrona. Olha, bonita. Todo o conforto que você merece. Giratória, lindíssima. E muito mais. Vamos mostrar essa sala de jantar, um estilo mais clássico também, que está maravilhosa. Gente, dá uma olhada, isso que coisa aí, linda. Nossa, tampo de mármore. Olha, tem um detalhe ali, né, dos desenhos. O detalhe também em madeira, embaixo. Lindíssima. Você pode escolher o tamanho também que você deseja. Quantas cadeiras você quer pôr. Pode escolher o tecido dos estofados, das poltronas, para fazer aquela composição bonita. E claro que nós estamos aqui com os nossos decoradores e arquitetos para te dar aquela dica preciosa por uma cortesia da Las Lenhas Móveis. Aqui na Las Lenhas você encontra as principais tendências em móveis e decoração. E aproveite, porque tudo com preços para lá de especiais. Especialíssimos. Essa é a grande promoção esperada do ano. Todo ano a gente faz essa promoção do Liquida Pronta Entrega Las Lenhas. Então não perca, porque realmente vale a pena. É a hora certa para você deixar a sua casa maravilhosa. Decorar com um preço bom, com uma condição especial. E realmente, em um lugar só, você encontrar tudo que você procura é ótimo, né? Porque tem papel de parede, tem cortina, tem lustre, tem objetos de decoração, a parte de colchões, né, das melhores marcas e modelos. Então, você pode ficar descansado, tranquilo e vir aqui decorar a sua casa, seu ambiente desejável, nas Lenhas Móveis, que você vai ainda aproveitar esta liquidação do Pronta Entrega aqui na Las Lenhas. E um detalhe importantíssimo que eu sempre gosto de falar, aqui na Las Lenhas você tem um atendimento diferenciado também, com todo o carinho que você merece. Em dois endereços, Barão de Itapura, 1828, aqui na Matriz, Bento de Arruda Camargo, 1626, um beijo especial e você tem que vir pra cá pra não dizer por que é que eu não vim aqui antes. Beijo, Liquida Pronta Entrega, Las Lenhas. O lindo quadro valoriza qualquer ambiente residencial ou corporativo. A Galeria Mestres da Pintura, localizada em Campinas, tem diversas opções entre obras clássicas e contemporâneas, exposições temáticas, como por exemplo o Espaço Van Gogh, que foi junto com Picasso um dos principais pintores da era modernista. O que destaca a obra de Van Gogh são as cores vibrantes e a grande quantidade de tinta nas pinceladas. O acervo da galeria tem releituras das obras mais famosas e procuradas desse artista, como os famosos
Noite Estrelada, Vinhedo Vermelho e Café Terraço. Oportunidade para você adquirir com preço acessível um quadro de um dos pintores mais conhecidos no mundo. Galeria Mestres da Pintura, Moraes Salles, 2315. O telefone 3397-8007. O site mestresdapintura.com.br. Curta também a página no Facebook. Em janeiro, diversas lojas fazem liquidação e a gente está aqui na Trevisan para te contar uma baita de uma novidade. É isso mesmo, Bel. Nós também estamos com liquidação de janeiro, a tão esperada, né, liquidação de janeiro. São 12 vezes iguais, descontos de até 70% e você só vai começar a pagar daqui 90 dias. É ou não é uma boa notícia? Pensa comigo, ó. Você já vai ter pago material escolar, IPVA, tudo quanto é imposto, tudo que você tem que pagar no início de ano, já vai ter pago e aí vai ter tempo o suficiente para redecorar a sua casa. Por que que eu tô falando tempo? Porque aí financeiramente você se programa, mas o móvel você já leva agora, é loja de fábrica. Tudo aqui aguardando por você. Se você gostar de um estofado, quiser fazer num tamanho diferente, pode ser. Troca tecido, olha. Estofados, por exemplo, retráteis, reclináveis. Você também vai encontrar aqui salas de jantar, rack, home, poltronas decorativas, loja de fábrica. Faz tudo pra você com um preço diferenciado. E essa liquidação, até 70% de desconto, é imperdível. O preço para você é interessante, a entrega também é bem interessante porque eles são fabricantes, vou repetir mais uma vez, e o auxílio também para fazer a decoração da sua casa, né? É isso mesmo, nós temos os arquitetos e decoradores para acompanhar o seu projeto. Vamos passar os endereços? Avenida Moraes Salles, 1518, esquina da Coronel Quirino, também na Carlos Botelho, em Piracicaba, e também Americana, na Avenida Campos Salles. Gente, seu 2015 lindo e você feliz da vida com bolsa e Trevisan, gente, corre para cá. É, tem que aproveitar. 2015 começa bombando aqui na Colchões Quixadá. O que é bacana, você que ainda não trocou o seu colchão no ano que passou, você tem a oportunidade agora. Aliás, continua toda a linha de colchões com 30% de desconto. Olha, você pode padronizar o seu colchão porque eles são fabricantes, estão há mais de 20 anos no mercado. Por exemplo, você quer aqui tecido de aloe vera ou fibra de bambu, tecido em suede. Você quer o quê? Você quer um colchão bacana com qualidade? É Colchões Quixadá. Quer um conjunto queen? King, qual a medida? Você tem aí, por exemplo, este conjunto aqui, este baú, que você pode colocar aqui toda a linha de banho, toda a linha de cama, para você deixar tudo organizado agora em 2015. Olha que bacana esse recamier, para você colocar os seus lençóis, manta, tudo aquilo que você não usa agora no verão. Tem também, olha, este conjunto eu não posso deixar de falar, ele tem uma camada dupla de látex, que é uma matéria-prima importada. Ele é super macio, você só encontra aqui na Colchões Quixadá. Ó, encoste bem, para você que está esperando o bebê, para você que sofre com refluxo, para você que quer assistir televisão. Ou seja, o que você quer para o ano de 2015? Não quer ter dor nas costas? Quer melhorar a concentração, a sua disposição? Então é aqui na Colchões Quixadá. Anote nosso endereço. Nós estamos na Avenida das Amoreiras, número 3000, com entrada também pela Mirandópolis, número 99. O telefone é 33950574. Eles entregam em toda a região. Acesse o site colchõesquixadá.com.br para você saber qual é a loja mais próxima da sua casa. Tem também loja no bairro Taquaral, Vila Teixeira, Campos Elísio, Souzas, em Indaiatuba, Jardim Morada do Sol. Colchões Quixadá, o bom sono começa aqui. 2015 você merece. Pro House Colchões aqui no Shopping Dom Pedro, em Campinas. E aqui você tem toda uma consultoria para escolher o colchão adequado ao seu peso, à sua altura, as melhores marcas e ofertas especiais para você aproveitar, né? Claro! Confere essa oportunidade incrível que a Pro House preparou para você. Colchão de molas ensacadas individuais, com fibras naturais de bambu no tecido, ações bactericidas, o conjunto, só 10 parcelinhas de R$120 ou R$999 à vista. E tem muito mais, porque você realmente merece dormir muito bem. Pro House Colchões, aqui no Shopping Dom Pedro, entrada das águas, o último corredor à esquerda, o telefone... É o 37569909. E olha só, também tem condições especiais de pagamento para você. Então aproveite, Pro House. Corre, vem! É hora de aproveitar as ofertas da RCA Utilidades. Aqui você compra produtos com pequenas avarias e tem descontos de 10%, 20%, 30%, 40%, até 50%. Até 50%, tá? Tá precisando de refrigerador, lavadora, lave e seca, refrigerador side by side? Vem pra cá, tá? Tem uma TV também com uma oferta bem especial. TV de 32 polegadas LED a partir de R$799. Monitor de computador. Tá precisando de monitor pra sua empresa aí? Monitor de computador a partir de R$199. Notebook a partir de R$699. Home Theater, tá precisando de Home Theater? Tem muitas peças, vem pra cá. RCA são três endereços agora aqui em Campinas, tá? Loja 1? Avenida Saudade 565, o telefone 32030050.
Loja 2, Bonfim, Rua Dr. Rafael Salles, número 300, o telefone 3203-0051. E no Campo Grande, Edson Luiz Rigonato, 1333, e o telefone 3221-4311. RCA. Corre! A Pro House Colchões aqui no Shopping Dom Pedro, em Campinas, além de oferecer produtos de qualidade para você realmente dormir muito bem, também oferece soluções inteligentes para a sua casa, né, Wesley? Claro, Cássia. Para você que precisa otimizar o seu espaço, está pensando em conforto, comodidade e praticidade, a Pro House preparou para você um conjunto de bicama. Colchão de cima e colchão de baixo são de molas, os dois têm fibras naturais de bambu no tecido e os dois são tratados contra ácaros e contra bactérias. O valor, 10 parcelinhas de R$ 120 ou R$ 999 à vista. E tem uma outra oferta, aliás, com presente para o cliente, é isso? Claro, exatamente. O conjunto Atenas, molas verticói, fibras naturais de bambu no tecido. O conjunto sai 10 parcelinhas de R$ 155 ou R$ 1.300 à vista. E de presente você vai levar um baú. Você vai otimizar o seu espaço e o seu conforto ao mesmo tempo. Pro House Colchões aqui no Shopping Dom Pedro, Entrada das Águas, último corredor à esquerda. O telefone é o 3756-9909. Venha conferir. Ofertas Corre, vem. Especiais para você. Guaporé Pisos, uma superestrutura com as melhores marcas, os melhores profissionais para você ter o que há de melhor aí na sua casa, né, Fernandes? 35 anos no mercado, tá? A empresa mais tradicional de Campinas e você decora e reveste sua casa inteirinha aqui na Guaporé. Piso laminado, papel de parede do mundo inteiro, persiana e a parte de móveis planejados, a Guaporé só trabalha com Italina, que é a maior fábrica da América Latina. E aqui na Guaporé, toda e qualquer compra de planejado você leva presente. Acima de 10 mil reais em qualquer projeto você leva o cooktop de bancada. Uhum. Acima de 20 mil reais você já leva o forno elétrico de embutida da Fischer, maravilhoso. Para você que está construindo ou reformando, tem a parte dos revestimentos. Pisos, mosaicos, pastilhas. É o maior portfólio do interior de São Paulo. Você encontra todas as marcas aqui na Guaporé. A maioria para pronta entrega, tá? Vamos falar um exemplo rapidinho de preço de revestimento. Você tem hoje Porto Belo, 60 por 60 porcelanato, a partir de R$ 29,90 quadrado, pronto. E é o seguinte, até 100 km de distância a Guaporé te entrega aí na sua cidade sem custo adicional nenhum. E tem novidades agora na Guaporé? Sim, toda a parte de tapete, tá? Vamos dar uma olhada aqui, um tapete de 1,60 por 2, tapete maravilhoso importado, você vai pagar 10 parcelas de R$ 69. Várias cores, várias estampas. Tapete imenso, 2 por 2,5, 3D, maravilhoso, você vai pagar 10 parcelas de R$ 111. Tapete turco, 1 milhão de pontos, a partir de R$ 120 o metro quadrado. São quantas lojas em Campinas? 5 lojas em Campinas, todos os endereços no site, que é guaporépisos.com.br. Porque a sua casa merece o que há de melhor, Guaporé. Vem pra cá. Minha gente, e as óticas Ipanema? É show de verão, é show de preço, é show de qualidade, é show de atendimento. As óticas Ipanema, você sabe, está presente em Campinas e região. Não perca tempo por aí. Vantagens e soluções só? Só a Ótica Ipanema tem. Tem a promoção show de verão com até 70% de desconto nas linhas exclusivas. Linha S Ferreira com 30% de desconto de R$ 440 por R$ 299. A tendência agora do momento são os solares espelhados. Olha que lindo, por apenas R$ 149,90. Aproveite, últimas peças com 70% de desconto, de R$ 499 por R$ 149,90. Tem linha Face com 30% de desconto, de R$ 220 por R$ 149. Linha Aro também com 30% de desconto, de R$ 220 por R$ 149. E claro, as principais grifes. É uma ótica de primeiro mundo. Pra todo mundo, anota o nosso telefone. 2104-6000. Tá esperando o que, minha gente? A cidade de Pedreira é um verdadeiro shopping a céu aberto. Peças de decoração, utilidades domésticas, móveis, tudo para sua casa com muita beleza, qualidade, bom gosto e excelentes preços, porque você vai comprar tudo direto da fábrica. Agora você vai conhecer algumas lojas. Aqui na Praça Coronel tem a Real Colonial. São peças para você decorar a sua piscina, churrasqueira, casa de praia com muita qualidade e bom gosto. Peças produzidas em cerâmica e impermeabilizadas para ficarem expostas ao sol e à chuva. Telefone 3893-5421. Real Colonial, aqui na Praça Coronel. Casa Moderna, lindos aparelhos de jantar de porcelana para você deixar a sua mesa muito mais bonita. Taça de cristal de vários modelinhos, bombonieres de cristal. Cristal também uma ótima opção para você presentear. Centro de mesa de cristal de vários tamanhos. Linha completa de acessórios para você organizar a sua cozinha. A Casa Moderna fica aqui na Praça Coronel.
Casarão Real, tudo em decoração rústica e utilidades domésticas. Tem também tapetes de diversos tamanhos, almofadas, panelas de ferro, barro, alumínio e pedra sabão, lindos quadros, espelhos, peças decorativas de ferro, lustres diversos e muito mais. O Casarão Real fica aqui na Praça Coronel. Real Nino Artesanato, uma variedade de produtos de palha. Tem gaveteiros de vários tamanhos, cestinhos de lixo para o banheiro, cadeirinhas, jogo de cestas e muito mais. Porta-chaves de madeira de vários tamanhos e lindos modelinhos. Tapetes e passadeiras para todos os ambientes da sua casa. Real Nino Artesanato, aqui na Praça Coronel. Claro que você tem que provar as delícias aqui da Green Frozen Iogurte. Tem Frozen de vários sabores, com diversas frutas e zero de gordura. Tem também a sensação do momento, que são as paletas mexicanas deliciosas. Fundi de chocolate também maravilhoso. A Green Frozen Iogurte fica aqui na Praça Coronel. Venha provar! Pousada Santa Maria, em uma localização privilegiada aqui em Pedreira. Contato direto com a natureza, ambiente aconchegante, familiar. São acomodações diferenciadas, casas de chalés, todos mobiliados com TV e churrasqueira. Dois lagos para pesca, piscina e muito mais. Acesse pousadasantamaria.com.br ou ligue 3893-1411. O paraíso das compras espera por você. São 450 lojas abertas todos os dias, inclusive aos domingos e feriados, das 9 da manhã às 6 da tarde. Um verdadeiro shopping a céu aberto para você fazer ótimas compras e um gostoso passeio. Pedreira, espera por você. A Fox Quality é uma empresa que atua há 7 anos no mercado na área de sistemas de segurança eletrônica. São equipamentos de última geração e profissionais altamente qualificados. Para você que quer levar mais segurança para sua casa ou para sua empresa, faça o monitoramento 24 horas por meio de câmeras. Inclusive, você poderá acompanhar essas imagens pela internet, pelo tablet ou pelo smartphone. Agora, se você trabalha com transporte de cargas ou então de pessoas, solicite o monitoramento veicular. Neste caso, as câmeras são instaladas no veículo, isso mesmo. Seja ele caminhão, ronda escolar, fretado e até mesmo em táxi. E você vai receber essas imagens em tempo real e poderá também fazer o monitoramento delas. Agora, para você que quer terceirização de serviços com muita qualidade, terceirize serviços de portaria, limpeza, jardinagem e zeladoria com eles, levando aí para o seu condomínio, para a sua empresa. Menos custo e preocupação e mais eficiência e segurança. Ligue agora e solicite um orçamento. 19-3294-2163. A Fox Quality atende toda a região metropolitana de Campinas e, se você quiser também, acesse o site foxquality.com.br. Se o assunto é segurança, é Fox Quality. Se você está a fim de comprar ou vender o seu veículo, acesse compricar.com.br, o maior classificados de veículos da nossa região. Não se esqueça, classificados de veículos é compricar.com.br. Se você está a fim de comprar ou vender o seu veículo, acesse compricar.com.br, o maior classificados de veículos da nossa região. Não se esqueça, classificados de veículos é compricar.com.br. Bolsa do Automóvel de Campinas, daqui. Encontre seu carro novo aqui na BAC Veículos. É isso aí, gente. Olha só, para você que está querendo comprar seu carro, acesse nosso site agora, bacveículos.com.br. São mais de 300 ofertas. E vamos começar? Vamos lá, Pri. Olha só, gente. Chegando para você, esta linda estrada, 1.4 2013. Ela é flex, baixíssima quilometragem, único dono. Você vai dar uma entrada, mais 48 parcelas fixas de R$ 579. Ó, tem Versa para você também, 1.6 2013, flex, baixíssima quilometragem, pequena entrada, 48 vezes de 769. O queridinho do Brasil é o Gol, 4 portas, 1.0, 2010. Gente, entrada, tá bom? Mais 48 parcelas fixas de R$ 569. Agora esse carro, gente, é muito bacana. Prisma Joy, 1.4, flex, entrada bem pequenininha. Olha a parcela, 48 vezes de R$ 519, só isso. E vai começar o desfile, né, Pri? É isso aí. Olha só, olha, Captiva, gente. Linda, gasolina, tá bom? Olha, baixíssima quilometragem.
completaça. Entrada mais 48 parcelas fixas de R$ 1.109. Olha, hoje só tem filé pra você, viu? Corolla, XEI, Flex, gente, baixíssima quilometragem, entrada bem pequenininha, 48 vezes de R$ 1.229 pra você. E olha só que lindo esse Corolla, gente, GLI 1.8 2014, ele é Flex, baixíssima quilometragem, esse carro é completaço, venha conferir, entrada mais 48 parcelas fixas de R$ 1.229. Dá uma olhada nessa Tucson 2013, baixíssima quilometragem, venha conferir, entrada bem pequenininha, 48 vezes de R$ 949. Dose dupla, tem mais uma Tucson, olha só essa daqui, 2011, gasolina, entrada mais 48 parcelas fixas de R$ 890 aqui na BAC Veículos. Carrão, gente, Cruze LT 2014, 1.8 Flex. Venha conferir na BAC hoje mesmo, pequena entrada, parcelinha pra você, 48 vezes de R$ 1.319. Gostou? Então, que tal levar pra casa? Olha, gente, esse é o i30 2.0 2011, gasolina, baixíssima quilometragem também, esse carro é completaço, entrada mais 48 parcelas de R$ 939 por mês, tá muito barato, hein? Tá muito barato, tá chegando também outro filezão aí, né, Pri? E olha só este lindo Vectra GT 2.0 2010 Flex, venha conferir, olha, e leve pra casa, porque a entrada é bem pequenininha e a parcela só 48 vezes de R$ 729. É só isso, gente. Olha, se você quer mais ofertas, entra no nosso site agora e confira. Agora, se você quer este carro aqui, que tal levar para casa? O que vem chegando aí, amiga? Vem chegando para você um 207 SWXR. Ele é flex, tá? 2011, quilometragem tá baixa, a entrada pra você tá pequenininha, parcela 48 vezes de R$ 589. E Space Fox, tá aqui pra você 1.6, 2012, ela é flex, baixíssima quilometragem, também entrada mais 48 parcelas fixas de R$ 769 por mês, hein? Mais um gol pra você também, olha aí, 2014 flex, pequena entrada, parcelinha vai ficar R$ 729, só isso. Esse gol tá lindo, hein? Agora, olha esse C3, gente, pra você 1.4, ele é 2010, tá? Venha pra cá, venha conferir. Entrada mais 48 parcelas fixas de R$ 569. Agora, pra você que é fã, olha só, cá, gente, 2012, excelente estado, flex, pequena entradinha, excelente pra você que quer economia e praticidade na sua vida, parcelinha de R$ 529, só isso, é BAC Veículos. É BAC Veículos e você pode também acessar o nosso site, bacveículos.com.br, dentro do nosso site, você vai falar em tempo real com um de nossos vendedores, vai tirar todas as suas dúvidas, é o melhor lugar pra você, é a Bússola Automóvel de Campinas, BAC Veículos. Venha. 3705-9100 BAC, Bolsa do Automóvel de Campinas, BAC. Meu nome é Elton, conheço a BAC aqui de Campinas já há algum tempo. Fiz um negócio agora trocando meu carro num carro novo e recomendo a todos, foi um ótimo negócio, recomendo a BAC a todos de Campinas e região. E todos aqui são muito bem atendidos pelo pessoal. BAC. Você quer vender o seu carro? Então tem que ser aqui na BAC. BAC é Bolsa do Automóvel de Campinas, uma bolsa exclusiva em automóvel. Entra no nosso site, no bacveículos.com.br e faça o anúncio grátis. Tem um carro bom, cuidou bem dele, não pode largar por qualquer preço, não é verdade? Então entra aí, coloca os detalhes, características do seu carro e principalmente o seu telefone. Eu vou repetir, é bacveículos.com.br, anúncio grátis. Coloca o seu telefone aí, estamos te aguardando. Vem pra cá. Bolsa do Automóvel de Campinas, BAC. Se você está a fim de comprar ou vender o seu veículo, acesse compricar.com.br, o maior classificados de veículos da nossa região. Não se esqueça, classificados de veículos é compricar.com.br.